Já diz o ditado, nenhum jogo é tão bom que um mod não possa melhorar. Mod foi a melhor coisa que inventaram desde a escrita. Ele pode deixar aquele jogo mais pica ainda, ou transformar um lixo ao luxo. Meu, vocês já jogaram de Goku no GTA V? Nunca jogou um Genkidama num carro da polícia? Ah, momentos felizes como esses que só mods podem proporcionar. Pode crer, Léo. E apesar de existirem muitos mods que ficam famosos pelos absurdos que eles nos proporcionam, também temos aqueles que melhoram, otimizam e até mesmo transformam os jogos em que eles estão aplicados. Opa! Então, falando de mod, que por sinal tem a letra D na palavra, que me lembra gravador de tela, que também tem D, que me lembra do Itpol, o gravador de tela que tá patrocinando o vídeo, cheio de funções bem simples de usar, que me ajudou a pegar a data do próximo vídeo do Gamer. Então fica aí até o final para descobrir como ele funciona quando o novo vídeo sai. Começamos falando da nossa queridíssima Valve, que além de todo mundo saber que ela saiu no meio do primário, já que ela não sabe contar até 3, com isso deixou de lançar uma porrada de sequências que todos nós pagaríamos pra ver isso acontecer, né? Half-Life 3, Portal 3, Left 4 Dead 3, etc, etc, etc. Portal 1 e 2 são jogos mais que aclamados, que dispensam a apresentação, mas levando em conta que a empresa que desenvolve esses jogos tem mais chance de explodir antes de lançar alguma coisa com o número 3, coube aos modders criar o jogo que é o mais próximo que a gente vai ter de uma nova sequência de Portal. E esse jogo se chama Portal Reloaded. Já fiz um vídeo dedicado pra essa belezinha no card acima, mas eu não poderia deixar essa delícia de fora da lista. Todos sabemos como o portal funciona, certo? Cria um portal azul aqui, cria um portal laranja lá, atravessa em um, sai no outro e vice-versa. Portal Reloaded veio fazer uma pequena modificação que, de certa forma, mudou drasticamente a forma de como esse jogo funciona. Adicionaram um portal verde, mas não é um sim. Simples portal verde. Ah, droga, eu preciso admitir isso. Ok. Eu sou o ser humano mais burro da face da Terra quando o assunto é puzzle. Eu quase choro toda vez que aparece um no meio da minha gameplay. Pensar dói. Dói muito. Damn it! Pra mim, com meu QI abaixo de zero, Portal 1 e 2 já são extremamente difíceis. E pra complicar ainda mais a minha vida, os caras vão lá e adicionam um terceiro portal que te transporta 20 anos pro futuro. Isso é simplesmente incrível. Pra mim, é incrivelmente difícil também. Mas eu já fico super feliz de ver outros jogadores resolvendo os desafios que envolvem presente e futuro com questões paradoxais adicionadas. O Tukas não tá brincando, não. Se o portal já era meio complicado, a introdução desse Portal Reloaded já é quase impossível. Mas eu, como adorador de puzzles, me amarrei. Só entender a relação de causa e efeito, juntamente com a lei da polaridade, as regras básicas de física quântica, você já fica apto a prosseguir pra fase 3. Ainda dentro do território da Dona Valve, Black Mesa é um senhor mod, feito por mais de 40 pessoas por 11 anos buscando um único objetivo: atualizar a experiência original do jogo Half-Life de 1998. Porém, em uma versão mais nova da Engine Source. E assim, você ter a confiança que consegue modificar, atualizar ou melhorar um dos jogos mais aclamados de todos os tempos, que subiu a barra de basicamente toda a indústria de games, olha, você não precisa nem conseguir que já vai estar de parabéns. E ainda assim, esses caras conseguiram. O sucesso da equipe na busca desse objetivo foi tão efetivo e profissional que recebeu a bênção da própria Valve para sua comercialização. Black Mesa é basicamente um remake fan-made do Half-Life Source, jogo totalmente refeito do zero, utilizando as novas features e todos os detalhes incríveis que você pode colocar dentro do game. Então, ao invés de você jogar um Half-Life de 20 anos atrás, você tá jogando o mesmo Half-Life, mas totalmente atual. Um detalhe bem relevante a respeito do Black Mesa é que o jogo é sim um remake fan-made, mas que segue à risca a estrutura de missões, locais e interações presentes no game original. A galera que desenvolveu o Black Mesa focou em recriar a mesma experiência com gráficos atualizados, e talvez esse seja um dos motivos pro game ter recebido avaliações extremamente positivas, já que quando o assunto é remake, tem muita gente que torce o nariz para recriações que alteram os eventos da história original. E agora uma nostalgia pura, chamada Bomba Pet. Ai, nossa. Lindos momentos que eu já tive destruindo meus amigos no PlayStation 2, que a gente perdia a noite inteira jogando isso. Nossa, era bom demais. 100% atualizado.
é ruim de aturar. Bomba pet virou moda, todo mundo quer jogar. Bons tempos, bons tempos. Para. Gente, é sério. Se o canal não ir pra frente, o Léo tem planos de virar cantor. Pra isso não acontecer e ele não morrer de fome, ajudem a gente no nosso Apoia-se. O link tá disponível aqui na descrição. Enfim, eu não sei se você já parou pra pensar sobre isso, porque você provavelmente só pensa quanto tempo vai levar pro Pompano postar mais vídeos. Mas o Bomba Pet é o mod nascido no Brasil mais popular e longevo, pois a equipe Bomba Pet tá ativa no cenário até hoje em dia. Ano passado, uma pesquisa mostrou que, devido às condições financeiras do nosso país, o PlayStation 2 ainda ocupa a posição de terceiro console mais popular do Brasil. Bom, sabendo que tanta gente por aqui ainda tem esse console como a sua única opção pra jogatina, o Bomba Pet tá aí pra fazer a alegria da moçada. Isso porque o Pro Evolution Soccer, ou PES, de 2014, foi o último jogo de futebol lançado pro Play 2. Na verdade, independente da sua categoria, ele é oficialmente o último jogo lançado pro PlayStation 2. A equipe do Bomba Pet possibilita que os proprietários desse console joguem o mesmo game com elencos e campeonatos atualizados em 2021. Como diz a música, é ruim de aturar. O negócio é 100% atualizado mesmo. E agora um dos mods mais bem sucedidos de todos os tempos. DayZ, um mod do Arma 2 lançado em 2012. E basicamente ele é um jogo de sobrevivência, em que você precisa procurar por recursos no mapa para se manter vivo, como água, comida, armas e medicamentos. O jogo fez tanto sucesso, mas tanto sucesso, que as pessoas compravam o Arma 2 só para jogar o DayZ. Léo do céu, eu me lembro da febre que foi esse game. Ele foi um dos primeiros jogos naquela onda de games virais, que eu via todo mundo falando a respeito. Ele atingiu 1 milhão de jogadores em 4 meses no mercado e até mesmo ofuscou o Arma 2. Eu mesmo nem sabia o que era o Arma 2, eu só conhecia o DayZ. Esse jogo foi lançado no auge da nova onda de zumbis, que tivemos ali pelos anos 10. Ok, ainda é bem estranho falar isso, mas o fato é que The Walking Dead estava no seu auge nessa época, e isso com certeza impulsionou a popularidade desse mod, pela experiência que ele entregava. Esse mod fez tanto sucesso na época que meio que criou um gênero, pois pouco tempo depois tivemos o WarZ, que teve que mudar o nome para Infestation por conta de um processinho da Paramount, a dona do filme WarZ. Enfim, hoje ele segue com uma comunidade pequena, mas ativa, registrando uma média de 20 mil jogadores ativos na Steam. Finalmente, eu tô em casa. Eu acho até que demorou pra eu ter alguma desculpa pra falar de Skyrim no Pompano. Perto de completar 10 anos, eu acho que esse jogo é pra minha vida adulta, a mesma coisa que Donkey Kong Country 2 foi pra minha infância. Dois games que, eu sei, são completamente diferentes, só que em diferentes fases da minha vida, ambos conseguiram da mesma maneira expandir de um jeito absurdo a ligação emocional que eu tenho com jogos. E segundo o Nexus Mods, que é uma das maiores, se não a maior comunidade de mods da internet, Skyrim é o jogo com a maior quantidade de mods já criados. São mais de 60 mil modificações disponíveis para ele. Sério, tem mod para tudo que você imaginar nesse jogo. Sim, tem mod para exatamente isso que você tá imaginando agora. Mas a gente não tá afim de ser desmonetizado, então fica só na sua imaginação, beleza? Se chama Lover's Lab. E um dos melhores, se não o melhor mod, Endral, The Shards of Water, não sei nem se é certo chamar ele de mod, de tão incrível o esforço que colocaram no desenvolvimento disso aqui. A qualidade é tão absurda, que você pode tranquilamente pensar que isso é um jogo totalmente novo. O mod entrega umas 100 horas de gameplay com diversas missões secundárias que dão vida ao mundo do jogo. Então não vai direto pros objetivos principais, porque você vai perder uma das melhores características desse mod. E esse é um daqueles mods que recompensa bastante a exploração, porque, ao contrário de todos os outros mods que você já deve ter visto por aí, aprender sobre este mundo tem um charme que você só vai encontrar aqui. Quem é fã da série Elder Scrolls, e mais especificamente de Skyrim, provavelmente já tem alguma familiaridade com o grande cenário ativo de mods para o jogo. O projeto mais ambicioso de um mod para Skyrim, eu acho que é o Skyblivion, que tem como objetivo recriar o jogo anterior da série Oblivion com os gráficos e recursos de Skyrim. Só que como o Skyblivion ainda tá em desenvolvimento e bem longe de ser lançado, eu acho que até que isso aconteça, Enderal é um mod com a experiência mais completa e fora da curva dentro de Sky. E nossa, só de falar desse game, já me deu uma vontade de jogar mais umas 100 horinhas. Léo, eu vou nessa.
É, realmente é incrível e eu nem vou culpar o cara de me largar aqui sozinho. Agora, me diz aí, qual é o seu mod favorito? Vamos ver qual é o mod que fica com mais likes aqui nos comentários. É isso, te vejo na próxima. Até logo, até mais ver. Bom Royage, arrivedê. Até mais, adeus, boa viagem. Vá em paz, que a porta bata onde o sol não bate. Tô de volta pra falar do patrocinador desse vídeo. O gravador de telas HitPoke tem sua versão de desktop e tem versão online gratuita. Nesse vídeo vamos usar a de desktop. E se você usar esse código na compra do HitPoke, que vai estar na descrição, tu tem 30% de desconto. Agora tá na hora da verdade. Quando o vídeo do câmera vai sair? Para pegar esse momento, vamos configurar o nosso gravador de tela HitPoke. De cara, a gente tem as opções de arquivo, onde é gravado as coisas. Geral, onde escolhe o frame rate, a resolução, que no caso esqueci de colocar em 60 fps, os efeitos que dão um charme no mouse, a tarefa, dispositivos e a tecla de atalho. Tudo muito intuitivo. Quanto às opções de gravação temos, gravar a tela, gravar a webcam e a que vamos usar, a Picture in Picture, que além de gravar sua tela, grava sua webcam também. Aí tu arrasta para decidir o que gravar e pronto, olha eu ali. Agora, dentro disso, tem várias configurações. Se quer a câmera maior que a tela maior que a câmera, só câmera, só tela, o tamanho delas, onde vão ficar, muita coisa e bem simples de configurar. Aí é só dar play para começar e vamos gravar a data. Enquanto isso, eu vou lembrar para vocês que os links do gravador de tela HitPoke vai estar na descrição do vídeo, assim como o código que dá 30% de desconto. E olha aí, olha aí, olha aí, olha aí, olha como vem, olha como vem. E ele falou a data, uhul!